Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Tudo certo? Salve, salve, gurizada. E aí, como vocês estão? Tudo bom? Iniciando mais uma livezinha aqui. Fazer uma jogatina aí. Braba. E aí, falando em braba, senhora braba aí. Boa noite, tamo junto, salve.
Salve, salve, gurizada, tá entrando aí na buia. Tamo junto. Na Twitch também. É nóis. Fim de live é pra arrumar tudo aqui, né? Vamos ver se tá fazendo barulho aqui no negócio. Delícia. Bom, acho que tá tudo certo aqui. Deixa eu colocar uma música pra nós aqui de fundo. Deixa eu ver o que nós tem aqui. Deixa eu ver uma musiquinha. O jogo entrou. É, tropa, tô pensando em colocar um diamante aí, hein? Só pra pegar esse negócio do coelho aí. Ou, aí eu não sei se eu pego a do coelho ou troca do coelho pelo coisa. Pelo da XM8. Tô pensando aí, vamos ver o que nós vai fazer. Eu já peguei uns bagulhos aqui, troca de token. Falta 3 dias pra quê? Pinhata de doce. Deixa eu ver isso aqui. E aí, Moco, salve, mano, tamo junto. Acho que esse pack é, velho. Mochila herdeiro de Kami, com desconto. O que mais tem aqui? Gastou, ganhou. Já peguei a de 500 diamante aqui. Já gastei 500 diamante, meu Deus. Vai igual água. Salve, Maria, tamo junto. Deixa eu ver o que tem aqui pra nós. 12 trabalhos de boa. Até agora eu não entendi direito isso aqui, mas. Mas tá bom. Deixa eu ver um negócio aqui. Vocês viram, tropa, que da hora esse bagulho aqui de relatório buia? 20 Fine Gold Black. De 15/9/2019. É 12/9? Não, acho que eu tenho mais essa conta, hein? É, processo queimado, né, mano? É, tô ligado. Mano, eu acho que. Nossa, eu achei que eu tinha mais. Vamos cessar a conta aqui. Aí, ó, tem uns bagulho mal da hora aqui, ó. Eu fiz já. Em todo esse tempo eu fiz. Ah, não, só em 2020. Pera. Deixa eu ler o bagulho certo, né? Aí não dá. 8.862 abates, mais do que 98% dos sobreviventes. Não sei o que é isso aqui direito, mas tá bom. Abates com a sua queridinha Thompson, velho. A Thompson não dá, né? Troca. É. Joguei 2.700 partidas em 2020, velho. Vamos ver o que mais aqui. O que mais que eu tenho aqui? Foi mestre. Sobrevivi já por 13 mil. Meu Deus do céu, muita coisa. Gostinho de buia 119 vezes. Salve, Moura. Bom, mano. Tamo junto. Top 10%. Deixa eu ver mais o que que tem aqui. Que nós tem aqui. CS também. As partidas casuais aqui. Que nós fica dando umas bugadinhas, né? Então por isso que tem mais. Deixa eu ver o bagulho aqui. Vai, a live travou. Tá de boa? Tá rodando tranquilo? Se alguém puder mandar aí. Não sei se tá suave. Se tá travando minha voz. Vocês estão me ouvindo de boa? Deixa eu ver aqui. Gostinho de buia. Fiz 510 buia. Melhor sobrevivente 187 vezes. Que isso. Olha só a squad tem ali, velho. Valeu, Moura. Pela fogueirinha, mano.